Galera, voltamos aí com o seu Fujihara, seu Shimitomo. Não, doutor Fujizaki, doutor... Osvaldo Murahara. Osvaldo Sanduíche, como é que é? Não, doutor Siuishi. Fiuishi? Siuishi. Fujizaki. Fujizaki. Ele que é urologista e geriatra e falou sobre alguns fatos importantes na vida do homem. Tá, não, essa parte eu vi. Isso, e o doutor Osvaldo Murahara, professor Osvaldo Murahara, ele que é psicólogo clínico. Murahara. Murahara é um significado japonês que é um muro que é muito raro, é Murahara, entendeu? Recapitulando, berinjela, sal, peixe, molho de tomate, tomate picado, cebolinha, receita sem super semente, simples. Tomate. Vamos pegar a berinjela. Não na massa, chinês. É na berinjela. Pode ser. Não é na massa. Tudo bem, pode ser a massa da berinjela. Não, é a massa da mandioca. Massa da mandioca. Isso. Massa da mandioca. Também tem massa de mandioca. Claro que tem. É a massa tem da mandioca. Massa de batata. Tem massa. Tem coisas também que são massa. Verdade. Da hora, sabe aquela coisa massa, da hora? Só dois pedaços, faz mais, faz três aí, chinef, não economiza não. A apresentadora tá com fome, o ganso é poderoso. É light, né, gente? E aí, ganso? Tá aprovada, né, ganso? Não. Para a nossa alegria. Ó, vamos aqui. Sal, já vamos temperar, temperar, né? Gelinha, tá. Vai grelhar com água ou não? Não, tá. Vou grelhar no fogo. Tá. Ah, diretamente. A chama do forgão. Receitinha aí em conta, gente. R$6,00 toda essa receita aqui completa pra vocês. Serve uma pessoa ou duas pessoas, né? Oi? Serve duas porções, né? É, por causa da berinjela, né? Que satisfaz bastante. Lá aqui, então. Aqui a gente vai botar as nossas berinjelas. Você coloca direto no fogo. Exatamente. Minha mãe não deixava fazer isso, sabia? Por quê? Quando eu era criança, porque ela falava assim, vai gás pro alimento, não pode fazer isso. Eu gostava de fazer isso com pão, com a manteiga, colocava assim, ó, ficava a manteiguinha derretidinha. Delícia, gente. Como é bom pão na frigideira, né? Como era bom poder comer tudo que a gente queria quando era criança. É. Agora a gente vai ficando mais criança ainda. Não, a gente é não que pode. Você realmente não pode. Você tá muito bem. Se você voltar àquela dieta antiga, você vai ficar aquele balão que você tava em 2012. E Deus o livre, não cabia nem nós dois no vídeo, era isso, tristeza. É verdade, né? Duas baleias. É verdade. A baia lê, né, gente? Ó, agora vamos, ó, aqui. Esse molinho já tá com temperinho. É. E agora, Chinef, qual que vai ser a dupla de dois? Dupla de dois? É. Agora é gatinha e gatoso. Vamos lá, não tem um garfo aí pra mim? Garfo pra quê? Pro botão. Bom, você... Tem que mexer o peixe lá, colher azul. Vou ligar outro fogo, peraí. Fala. Isso, preciso de mais fogo. É, muito bom isso, viu? Para as minhas berinjelas. Agora você pensou. Gente, eu vou mandar um beijo especial pro Rodney, tá? Que sempre acompanha o Temperando Papo. Beijo, Rodinão, é nós. Aí, Rodinão, é nós. Isso. Aí, Rodney. Somos nós. As árvores, somos nós. Sabe por que o nome dele é Rodney, né? Porque ele viajou muito, é um cara muito Rodney, nada. Nossa, chinês, essa foi horrível. Não, não foi, foi boa. Você não tem sensibilidade humorística, esse é o teu problema. É, hoje eu não estou tão sensível. Você não tem sensibilidade humorística. Gente, eu ainda estou pensando no nome do filme do primeiro bloco. Nome do filme do primeiro bloco? É. É Comissão de Frente. Não, o nome dos meninos. É, o nome do moço, que é o ator principal, o ladrão de raios. Você aí de casa já lembrou? Fala pra mim nas redes sociais, gente. Sabe quando a gente fica pensando no nome e não lembra? É ruim, né? Fica martelando na cabeça. Ele, mas assim, como é que ele guarda? Aí quando vai dormir... Ele guardava o raio aonde pra roubar? A gente lembra. No moço? Não. Aonde? Na verdade, outra pessoa roubou e disse que era ele. Olha só, gente, receitinha aqui. Mas está cozinhando peixinho, mas molho de tomate. E ele roubou os raios? Sim. Hein? E já sei, ele trouxe para São Paulo. Tem livros também desse filme. Claro, né? A maioria dos bons livros viram filmes. É, e a maioria dos bons filmes viram livros. Também. É mesmo? Mas geralmente o processo é inverso. É, porque já tem um texto escrito. Não, mas sabia que tem que modificar totalmente?
A linguagem do cinema é muito diferente da linguagem do livro. Por isso que muitas pessoas assistem cinema, sabe por que a linguagem é diferente? O livro se decepcionam com o filme. Sabe por que a linguagem é diferente? Porque um é audiovisual e o outro... Não, um você fala e o outro não. Não, um é audiovisual. Você fala, você vê, você tem imagens que você aprende com as imagens. As imagens falam por si. O livro não, o livro usa muito da sua imaginação, né? Então eles têm que ter mais riqueza de detalhes. Ah, e aí você vai desenhando o que você imagina. Será que um dia vão fazer um filme sobre a gente? Eu não sei, eu sei que fizeram um conto sobre mim. Um beijo, Ministros do Riso, e virou livro. Foi mesmo? Olha que legal, super feliz, gente. Na quinta-feira eles vêm para contar as novidades. Olha, então na Semana das Crianças, eu liguei pro Alex Rangel. Alex Rangel, grande. Que é Alex maestro Rangel. Céu Azul. Um beijo, Lequinho. E aí eu falei assim, Lequinho, faz um conto para mim para você trazer na Semana das Crianças. Ele fez o conto em 72 horas. E aí ele fez um conto, contou aqui da princesa e tal, e era um conto sobre a minha vida. E os meninos também foram homenageados, o Japa e o Ganso. E aí virou livro, gente. Olha que legal, vai ser lançado daqui 2 meses, né? Eu quero até agradecer, Alex. Obrigado por ter lembrado de mim. Você é um tintinho. Cadê o príncipe, né? Hã? Cadê o príncipe? Alex Rangel. Alex Rangel. Rangel foi tudo na vida. Foi Chaves, foi não sei quem, foi... 9 anos de carreira e 9 anos à frente dos Ministros do Riso já, né? Então. Realmente que traz uma proposta muito bonita aí para todas as crianças. Eu acho bacana é o nome. Ministros do Riso? É, literalmente. Ele fez o nome, copiou Brasília, né? Por quê? E lá só tem Ministros do Riso também. Acho, né? Flavinho, você. Tá bom, né? Aqui tá bom. Tá. Não, deixa o peixe cozinhar mais. Mais? Já até se desfez inteiro. Ótimo, fica mais legal a pasta. É, legal. Do peixe com... Com a berinjela. Com a berinjela. Essa receita vai dar boa demais. Dona Isa, um beijo pra você, Dona Isa. Um beijo, gente, pra Dona Esperança, que assiste o programa também. Bonfim, Maria, um beijo. Um beijo também pra Vitória, pro Vinícius, que estão assistindo Temperando Papo. Família aí, junto, assistindo Temperando Papo. Eu gosto muito da Vitória, ela é uma guerreira. Ela é uma vencedora. Deu aqui, Chico? A Vitória. Deu, agora você pode cobrir as berinjelas com o peixe. Tinha alguma coisa ligada, eu desliguei. Eu desliguei. Agora você pode cobrir. Isso. Muito bem. Agora outro peixe, outra berinjola. Só, galera, que facinho, divertido em casa você fazer. Gostoso, né? Pega só um paninho, um guardanapo de papel. Para. Pra limpar aqui, que caiu uma gotinha no prato. Ela vai sumir já. Pera aí. Então agora nós vamos aqui, ó. Peixe. Tomatinho. Beijo fresco. Pra vocês que assistem o Temperando. Pera aí que eu vou pegar a salsinha. Queixe, né? Pra não atrapalhar os meninos. Vamos lá agora. Fiz baguncinha no feijão. Nossa, que receita linda, gente. Olha só. Linda e dá água na boca. Nós não é demais? Nossa. Nós não é demais? Show. Nós não é demais? Somos. Provar? Posso servir? Pode servir uma berinjela inteira, meu filho. Essa receita não, aí tá não demais. Não é chique. Tá demais. Chique é o que eu fiz no meu prato, né? Roubei peixe. Gente, eu vou mandar um beijo pro Ed, pra Alê. Quem? Pro Ed e pra Lê. Voltaram? Casamento marcado. Meu Deus. Ô, beleza, hein? Vou no casamento. Vou comer bolo esse ano. Isso vai ser o divórcio mais fácil. Ai, né? Fica um horror, mal casado. Já tá desejando o divórcio. Nossa, que coisa boa. Onde é que eu tiro essas coisas? Não sei, mas é bom. É só a cabeça. Bom, Ganso, hein? Ganso. Muito gostosa, gente. Receitinho, ó. Ganso tribonga. Saborosíssimo. Ganso tribonga. Leve. Que coisa boa. Saudável. Gente, você olha só. Você viu que o gosto do molho de tomate síria é diferente?
nada de... Do molho, né? Do molho, né? Sim. Pensei que fosse do tomate. Eu gosto muito de uma coisa quente com esse tomate, essa cebolinha fresca em cima. Realmente. Tá? É muito legal. É muito saboroso. Demais, né? Bacana mesmo. Curti mesmo. Parabéns. Para você que está assistindo Temperando Papo, nos adicione nas redes sociais, chefe Martinez. E a minha fanpage, Ariane Fonseca, apresentadora curta. E vá lá para a página do YouTube também, Ariane Fonseca, vai estar todos os vídeos lá, inclusive as culinárias, entrevistas, programinha completinho para você, viu? Não sai daí não, que a gente vai para um rápido intervalo, já voltamos com Pelar Outro Carro. Temperando Papo. Volta já.